Boa tarde, gente. Boa tarde, meninos e meninas, tudo bem? Tudo bem? Como é que vocês estão? Como passaram aí o final de semana? Oi, Rosângela. Oi, Aline Mozinho. Oi, Meire Moraes, tudo bem? Maria Ingrácia, Cainara, Sônia Oliveira. Boa tarde, gente. Tudo bom? Oi, Rose Jesus. Sônia Oliveira, boa tarde. Mayumi, boa tarde, querida. Edilene. Ai, peraí. Ai, Dalize, tudo bem? Grácia Manso, Sandra Cotrim, Keila Santos, Cristiane Siena, Lu Conceição, Edileuza, Regina Furtado, beijos. Sou sua fã. Meu nome é Regina, sou de Minas Gerais. Beijo, viu? Oi, Bia Bota, tudo bem? Oi, Supremo, boa tarde. Leuda, já falei, né? Sônia Oliveira, Zildete, Tereza Rosa, Jade Matos, Meire Moraes, Geni Correia, Regina Tenente. Tudo bem, minha gente? Como é que vocês estão? Deixa eu colocar meus olhos. Oi, mãe. Wanda Rich, tudo bem? Boa tarde. Meus olhos estão limpos. Damiana, tudo bem? Boa tarde, querida. Estou em Orlândia. Estou te acompanhando. Sou fã. Obrigada, vi um beijo para você. Wanda Soares, Clotilde Buturi, Célia Maria. Amélia Martins, Maria de Helena, Débora Cristina, Jade Matos, chegou chegando de Porto Velho, Rondônia, um beijo. Cristina Soares, Sulane Gonzalez. Estou bem, graças a Deus, Lúcia, um beijo para você. Danda Pereira, Luci Rodrigues, Edna Taquerama, Regina Furtado, Solange Silva. Edilene Costa, Rita Germinari, Tati Ellen, Marluce. Tô vendo bastante nominho novo, né, gente? Que bom. Gente, sem colocar emoji pra live não cair, tá? Por favor. Bastante nome novo, né? Como que vocês passaram o final de semana? Como é que foi aí o final de semana de vocês? Foi tudo bem? Todo mundo com saúde? Oi, Joana Dark, tudo bom? Oi, Marcela, Corina, Wanda Soares, sou de Cachoeira dos Índios, amo fazer crochê, um beijo. Vanderleia Silveira, a Marcela conseguiu entrar hoje, uhul! Nanda Crochê, boa tarde, tudo bem? Sara Lara, gente, bastante nome novo. Noemi, Eudine. Cristiane Siena, Marlene de Peruíbe, oi Margarete, oi Gildete, tudo bom? Gente, então hoje mais uma segunda-feira, graças a Deus, né? Estamos aqui para mais uma live aula, mais uma aula para vocês, né? Não esquecendo de falar para vocês curtirem aí as mídias da Supremo, né? O Insta da Supremo, arroba Supremo Fios Oficial, o canal da Supremo no YouTube, youtube.com/ canal crochê, canal Supremo Fios. O meu canal no YouTube é youtube.com/ crochê com Keila, Keila com K e 2 L's, tá, gente? Todas as minhas redes é Keila com K e 2 L's. Gente, não coloquem, por favor,
os emojis na live, senão ela cai, tá? E as outras meninas não conseguem acompanhar, tá bom? E também o meu Instagram é @keila com K e dois L's, hispano com S mudo, crochê com T no final, tá? Então é Supremo Fios, arroba Supremo Fios, né? O Insta da Supremo e arroba Keila Hispano Crochê. Oi, Rebertino! Beijo, querida, tá no horário de almoço. Gente, Maria Lopes, por favor, não coloque emoji, tá? Hoje, gente, eu separei para vocês. Eu quero antes falar para vocês que essa é uma live aula com a interação do público. Vocês veem aí em casa que eu falo o nome de todo mundo, que eu respondo as perguntas, né? Todo mundo fala comigo, eu falo com todo mundo, né? Então, essa aula ela vai subir para o canal do YouTube da Suprema e no meu canal do YouTube. Então, vai ter aquelas pessoas que vão falar: nossa, mas ela fala demais, nossa, mas ela fala demais. Falo, gente, porque é uma aula interativa. É uma aula onde eu estou conversando com as minhas meninas por aqui, ó. Elas me mandam perguntas, elas fazem perguntas, elas comentam e a gente tem essa liberdade. Graças a Deus, a Supremo me dá essa liberdade de conversar com o meu público, que é o que eu mais amo na vida, é fazer, é falar com as minhas meninas e estar aqui ensinando vocês, né? Todas as segundas-feiras, às 2 da tarde. Lembrando que nas quintas-feiras, às quintas-feiras, às 3 da tarde, lá no Instagram, tem a aula da professora Ivonete. Então, não percam, né? Corram lá no Instagram da Supremo, todas as quintas, as aulas da professora Ivonete, tá bom? Vou mostrar para vocês a aula que eu preparei hoje para vocês. Nós vamos utilizar aqui, ó, o fio de malha da Supremo, tá? Ó, grandão assim, gente. Hoje nós vamos trabalhar com fio de malha, tá? E eu vou mostrar para vocês o que nós vamos fazer. Deixa eu só virar aqui a câmera. Nós vamos fazer esse cachepô, que é um ninho, né? Ó. Eu não tenho nenhum vasinho aqui, gente, porque aqui tá em reforma, né? Vocês viram que lá atrás. Opa, deixa eu prender aqui direitinho. Lá atrás tá com um lençol, até porque tá cobrindo meus novelos, para que não fique cheio de pó, né? Então tá meio que tudo bagunçado aqui no ateliê. Tá aquela muvuca Deixa eu arrumar aqui as luzes. Aquela muvuca, né? De reforma. Então, ó, aqui dá para vocês colocarem as suas suculentas. Se não quer colocar suculenta, dá para colocar outra coisa? Dá, Keila, ó, dá para colocar suas agulhas, caneta, ó, tá? Ó, caneta, agulha, maquiagem, batom, o celular para carregar perto da tomada. Então, dá para fazer muita coisa com esse cachepô. Eu utilizei o fio de malha na cor caramelo, tá? Ó, e eu adaptei essa receita, gente, para que quem não faz amigurumi, porque essa receita original é uma receita que se usaria contador de pontos. E como eu sei que o meu público é um público para iniciantes, é um público iniciante, né? Eu adaptei para não precisar utilizar aí contador de ponto, nada disso. Então vai ser bem tranquilo de vocês fazerem esse cachepô, tá? E fica exatamente igualzinho como quem faz a receita parecendo amigurumi contando ponto, tá? Como aqui a gente faz aula ao vivo e eu dou atenção para vocês, dou atenção aqui também ao que eu tô fazendo, converso com vocês, não dá para fazer uma peça que fique igual a um amigurumi, por exemplo, né? Por quê? Porque preciso contar ponto e se eu perder o ponto aqui, o que eu tô contando, eu não consigo fazer a peça. Então, eu adaptei essa daqui, né? Esse daqui, ó, para quem não faz amigurumi, tá começando agora, vai conseguir fazer o cachepozinho, tá bom? Gente, sem colocar emoji, por favor, tá? Já avisei, né? As meninas, elas
As meninas, elas silenciam quem fica colocando emoji porque a live cai, tá? Porque fica muito carregado. O que que nós vamos utilizar então? Ó, eu vou utilizar o fio de malha da Supremo. Gente, deixa eu mostrar para vocês como esse fio de malha é, tá? Ó, ele é bem flexível, bem gostoso de trabalhar, tá? Então eu vou usar na cor caramelo. Vou utilizar, eu utilizei para fazer esse aqui, ó. A agulha número 7 milímetros, tá? Ó, deixa eu ver se foca. Ó, 7, tá? 7 milímetros, ó. Agora deu pra ver certinho, ó. 7 milímetros e uma tesoura pra gente arrematar. Vai ter pergunta secreta? Hoje vai ter pergunta secreta. O fio, gente, é esse aqui, tá? Fio de malha. Tá? Que vem com um rolo de 1 quilo, tá? Ó, a agulha 7 milímetros, tá? Pra fazer aí o seu trabalho em crochê, tá bom? Ó, então nós vamos fazer na cor caramelo, porque é a cor mais clarinha que eu tenho. Vai ter pergunta secreta? Vai! Teremos 3 novelos de algum produto da Supremo. Não sei, quem sabe a Supremo possa mandar também um fio de malha para vocês, né? É, 2 produtos e um fio de malha, ou um intense, um predileto e um color, ou um intense, um mix e um predileto. Não sei, gente, é surpresa, mas irão 3 produtos para vocês, tá? Pedro Malta, manda um abraço. Ai, Pedro Malta, a gente aqui tem bastante coisa para fazer, né? Ô, Supremo, por favor, tá? Já dá uma olhadinha nesses comentários que eu não. É coisa que não, né? A gente não tem tempo para perder. Então vamos lá, gente. Quantos. Então, ele é por quilo, tá? É 1 quilo, tá bom? É 1 quilo. São várias cores, tá? A gente tem mesclado. E eu vou fazer aqui nessa cor que é mais fácil para vocês enxergarem, certo? Então vamos começar? Bora subir, minha gente, vamos? Mais uma vez lembrando a vocês, né, que às quintas-feiras nós temos a aula da professora Ivonete e a nossa frase do dia hoje para vocês escreverem aqui comigo. Oi, Lívia, tudo bem? E também quando vocês estiverem aqui no nosso canal do YouTube, tá? É, o melhor que fazemos é ser feliz, ser felizes em todas as ocasiões. O melhor que fazemos é sermos felizes em todas as ocasiões. O melhor que fazemos é sermos felizes em todas as ocasiões. Então, não importa o que você está passando, não importa né, o que está acontecendo aí na sua vida, faça tudo com um sorriso no rosto, gente, que fica tudo mais fácil, tá? Então, o melhor que fazemos é sermos felizes em todas as ocasiões. Vamos começar, gente? Vamos lá. Então, vocês compartilhem aí e aqui eu vou fazendo o nosso trabalhinho, ó. Vou começar aqui com um anel mágico e já vou subir, como eu disse para vocês, eu fiz uma adaptação na receita, 2 correntes, que já vai contar aqui como um primeiro ponto baixo, tá? Em seguida, vou fazer mais 5 pontos baixos. Gente, ó, segredo do fio de malha é vocês não apertarem muito, tá? Que ele é gostoso de trabalhar. Então, ó, 3, 4, 5 e 6. Já puxo aqui, já fecho aqui o meu anelzinho. Como eu falei para vocês, essa receita a gente não vai usar marcador de pontos, a gente vai fazer em carreiras não circulares, tá? Vai ser carreiras de começo e fim. Ó, então aqui eu tenho 6 pontos altos. Vou para o meu próximo espacinho, caminho para o meu próximo espacinho, vou subir 2 correntes e vou fazer 2 pontinhos altos em cada espaço. Então isso vai dar a mesma coisa, gente. Só que nós não vamos fazer como amigurumi, tá? Ó, 2 pontos altos em cada espacinho. Oi, Mauro, um beijo, linda.
Beijo pro meu fã-clube. Beijo para as minhas cheirosas e cheirosos que estão aí acompanhando a nossa aula, toda a aula de segunda-feira. Nós vamos fazer isso aqui então em toda a carreira, tá, gente? Ó, só vocês contarem, eu já fiz, ó. 2, 4, 6, 8. Então faltam dois espacinhos para eu fazer, ó. Opa. Tô fugindo do foco aqui do negócio, gente. É que eu tô acostumada tanto fazer o meu trabalho com o celular deitado. Ó, então a gente chegou aqui no final da carreira, vem na segunda correntinha aqui, ó, que nós fizemos e fechamos a nossa carreira, tá? Ó, vai ficar assim, tá? A gente caminha com ponto baixíssimo para o próximo espaço e vamos fazer duas correntes para começar e no mesmo lugar um ponto baixo. Então, essa seria aquela carreira de amigurumi, que é a primeira carreirinha de a segunda carreirinha de aumentos, onde nós faríamos dois pontos altos juntos e um sozinho, ó. Só que a gente vai começar a carreira e terminar a carreira para quem não sabe fazer amigurumis. Então, ó, são dois pontos altos, depois um ponto alto, sozinho. No próximo espaço, dois pontos altos ou baixos, desculpa. A gente usa tanto ponto alto que quando vai fazer ponto baixo, a gente se embanana, né? Então, aqui, ó. Fiz os meus dois pontos baixos, próximo espaço, um ponto baixo. Adaptei essa receita, gente, para quem não tem conhecimento nenhum em amigurumi, tá? Ó, dois pontinhos baixos e depois um sozinho. Dois pontinhos baixos e um sozinho. Dois pontinhos baixos juntos e o último sozinho, tá? Então, essa seria aqui, teria que ter um marcador de ponto, mas não tem por quê? Porque eu adaptei a receita para vocês não se embananarem. Aqui a gente vai terminar essa carreira na segunda correntinha, aqui onde nós começamos o primeiro ponto baixo, ó. Passo no ponto baixíssimo. Agora, eu vou passar para o meu primeiro espacinho aqui, ó, com ponto baixíssimo e vou subir duas correntes. Bora, gente, compartilhar, ó, no mesmo lugar. Sempre que eu faço aqui assim, esse tipo de trabalho com ponto baixo, eu já começo com com o aumento, tá? Para eu não me perder. Então, aqui, ó. Nesta carreira, nós vamos fazer um aumento e depois um ponto baixo no espaço, depois mais um ponto baixo no próximo espaço. E no próximo espaço, dois pontos baixos juntos. É a mesma regra do amigurumi, gente, só que não precisamos do contador de carreiras. Ó, fiz um ponto baixo sozinho, mais um ponto baixo sozinho. E agora, dois pontos baixos juntos. 410 compartilhamentos, gente. Vocês estão brincando? Sério? Nossa! Que legal! Oi, Zulmira! Oi, Marlene Velsk. É isso, Velsk? Então, a gente vai. Olha, e o fio de malha da Supremo, gente, tem cada tom lindo para fazer bolsa. Dá para fazer tanto trabalho, né? Tapete, mas bolsa fica lindo com vermelho, gente. Dá para fazer suplá também, tá? Então agora nós estamos fazendo a carreira de dois pontos altos, dois pontos baixos sozinhos, ó. Um. Eu uso os espaços entre os pontos, ó, dois, e depois dois pontos baixos juntos. Nós estamos utilizando a mesma regrinha, tá? Só que sem
fazer aquela, né, a carreira circular para vocês não se perderem, tá? Eu achei mais legal assim. Então, para quem não sabe fazer amigurumi ainda, mas quer fazer uma coisinha com ponto baixo, né? E fica muito bonitinho, gente. Dá para vocês colocarem o celular para carregar, ó. Né? Até para vocês assistirem vídeo, ó, que legal. Ah, vou deixar o meu aqui para falar com vocês. Pois é, Maura, vocês vieram com tudo hoje. Tô vendo, gente. Quase 500 compartilhamentos. Vocês estão demais, hein? Olha, hoje o dedo do compartilhamento está funcionando. Agora, dois pontos altos, baixos juntos. E os últimos dois sozinhos, né? Porque eu começo sempre a minha carreira logo com o aumento, ó. Então, terminei a minha carreira, venho aqui na argolinha a segunda argolinha da correntinha e já fecho com ponto baixíssimo, ó. Fica igualzinho, gente. Só que aqui as nossas carreiras elas têm começo e têm fim, tá? Então, agora nós vamos para continuando a regrinha, tá? Ó, venho aqui, faço um ponto baixíssimo no próximo espaço, faço duas correntes, no mesmo lugar já faço o meu aumento, e agora nós fizemos duas, dois, né? Pontos baixos. Agora nós vamos fazer três, ó. Um sozinho, dois sozinho, três sozinho. E agora vamos fazer o aumento, ó. Dois pontos baixos juntos. Um ponto baixo sozinho, dois sozinhos, três sozinhos. Gente, eu esqueci de colocar o título na live, vocês me perdoem, tá? Mas é cachepô simples, tá? Cachepô simples. Quando eu terminar a live, que eu for colocar, subir ela ó, dois juntos e um, dois, três sozinhos. É que o meu celular, gente, ele não tá muito legal, tá? Então eu tava brigando com ele aqui agorinha para ele ligar. E quando ele ligou, eu fiquei feliz que ele ligou. E aí, né, porque ele tá tô tendo que reiniciar ele toda hora, porque ele não tá mais suportando tudo que eu faço, coitado. E ele já é velhinho, então eu esqueci na hora que ele ligou, fiquei feliz para começar, até demorou 2 minutos, não sei se vocês perceberam. 2 minutos de atraso para começar a live, mas porque o celular não queria ligar, gente. Mas ligou e eu daqui a pouquinho coloco o título para vocês, tá? É cachepô. Até esqueci o que eu falei. Show, essa sua dica, você é demais, Keila. 500 compartilhamentos, gente. Bora subir esse número aí? Vamos, ó. Um, dois. Três. Se vocês quiserem fazer, gente, para fazer assim igual eu fiz aqui, ó, para colocar o celular para carregar, porque esse aqui você pode pendurar em algum lugar, tá? É só vocês deixarem aqui o buraquinho de baixo um pouquinho mais aberto para vocês passarem o fio do celular, tá? Dá até para colocar aí como carregador de celular, tá? Dá para você colocar a sua plantinha, dá para você colocar a caneta, dá para você colocar suas agulhas em cima da sua mesa, da sua bancada. É cachepô simples, tá? Deixa eu anotar aqui para eu colocar aqui. Quando eu terminar. Eu não sei se você consegue colocar aí para mim, Supremo. Cachepô simples. Ó, fiz então um, dois, três e agora mais dois juntinhos, tá? Um. Essa é a regra, gente, do amigurumi. Porém, com o amigurumi não tem começo, tem o come não tem fim a carreira, né? São carreiras circulares sem fim. Então, para vocês que não fazem amigurumi, não se perderem, eu fiz desse jeito aqui, que é para vocês poderem fazer uma peça em ponto baixo, né? Para quem não sabe,
ainda fazer amigurumi, fica fácil assim para vocês, tá? Mas é a mesma regrinha do aumento e diminuições também, que nós vamos aprender aqui fazendo diminuições no, de amigurumi, tá? Ó, agora os últimos três sozinhos. Um, dois e três. Vamos ver se tá certinho. Um, dois, três, um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Sempre vocês verifiquem, viu, gente? Pra carreira dar certinho no final, ó. Terminei aqui, vou na segunda correntinha e faço um ponto baixíssimo. Agora, gente, nós fizemos essa última carreira dos aumentos, tá? Nós vamos fazer o seguinte agora, para dar o quê? Para dar essa altura aqui, ó, para fazer esse movimento, ó, ele vem subindo aqui, ó. Só que aqui ele não sobe, ele fica parecendo um sapatinho, na verdade, né, ó. Então, o que que nós vamos fazer? Prestem atenção aqui na titia, ó. Vamos passar para o nosso primeiro espacinho. Vamos fazer dois pontos baixos juntos, tá? Já no primeiro espaço. E agora, só percorrer esta carreira aqui, somente com ponto baixo. Nós vamos fazer três carreiras iguaizinhas a esta. Três carreiras já é o suficiente para dar esse tamanho de cachepô, tá, gente? Ó, então aqui a gente não aumenta mais nada, só faz. Deixa eu pegar aqui a agulha um pouquinho diferente, que ela cansa um pouquinho a mão, que o fio de malha é bem mais pesado do que o barbante, né? Ó, tem gente que faz com fio de malha com agulha de bambu, de madeira, de plástico. Eu gosto dessa agulhinha aqui, que ela não é tão pesada e não cansa tanto a mão. Fio de malha, gente, vocês encontram da Supremo lá no Alto Padrão Aviamentos, tá? www.altopadrãoaviamentos.com.br. Entra no site, faça a sua inscrição, faça o seu cadastro e escolha seus produtos, tá bom? E não vamos esquecer de seguir a gente aí nas nossas redes sociais, gente. Meu Instagram, arroba Keila com K, hispano com S mudo, crochê com T no final, tá? O da Supremo, arroba Supremo Fios Oficial. Toda quinta-feira lá no Insta da Supremo tem a aula da professora Ivonete. Então, gente, 3 horas vocês têm um compromisso com ela lá também, tá? Ó, já tá dando o formato fechando, tá vendo, ó? O último pontinho aqui. E agora, eu venho aqui e fecho na minha segunda correntinha, ó. Ó, já viro ele? Porque ele já vai começar a virar, ó, já começou a virar um barquinho, tá vendo? Ó. Márcia Malheiros, adoro cachepôs, tenho vários. Que bom! Aos novinhos que entraram na live, né? Peço que curtam a página da Supremo, né? Que verifique suas notificações para deixar aí, né, para que toda segunda-feira o Facebook já informe para vocês que a gente está ao vivo aqui, tá? Todas as segundas às 14h, ó. Lembra que nós fizemos então os dois pontos baixos juntos, ó? Nós vamos entrar aqui dentro desses dois pontos baixos juntos e vamos fazer a mesma coisa. Deixa eu trocar de jeito de segurar. Dois pontos baixos juntos já de cara no primeiro espacinho, ó. E vamos seguir fazendo a nossa carreira sem aumento, sem nada, tá?
Bora subir, meu povo! Bora subir esses olhinhos, convida sua prima, convida sua amiga, convida sua irmã, convida seu irmão que gosta de crochê, seu amigo que gosta de crochê, aqui para nossa live, toda segunda-feira, todas as segundas, às 14h, a gente está aqui, né? Nosso compromisso já há 4 anos. Minha mensagem... Não entendi, Mayumi. Então, todas as segundas-feiras, há 4 anos, né? Nós estamos aqui, firmes e fortes, né? E quando não aparece uma pessoa, eu já fico aqui perguntando cadê fulano, cadê ciclano, que eu já conheço todo mundo. E aos novinhos, peço que esteja com a gente. Nós já estamos aí em mais de 107 mil seguidores na página. Agradeço muito a vocês que estão seguindo a página da Supremo, né? Eu fico muito feliz. E sei, né? Isso é sinal de quanto mais a página cresce, isso é sinal de que nosso time está ganhando, né? De que as lives realmente são apreciadíssimas, que vocês gostam do nosso trabalho, sempre estão aqui todas as segundas-feiras, então isso é prova de que o nosso time tá no caminho certo, né? Tá sim, Sandra, eu tô te vendo. Ah, sim, entendi, Mayumi. Ó, então eu vou terminando aqui essa minha carreira, tá? É a segunda já que eu tô fazendo com os dois pontinhos baixos juntos, no primeiro espacinho. Notem que eu não estou colocando nenhum separador de fio, nada, contador de fio, nada, nada, gente. Somente adaptei, tá? A receita para vocês que não sabem fazer amigurumi, que consigam fazer aí o cachepozinho, tá? Ó, o último pontinho, e aqui eu pego a segunda correntinha onde eu comecei e faço um ponto baixíssimo. Vamos para a nossa terceira e última carreira de pontos altos, ou pontos baixos. Vou entrar aqui, ó, no primeiro espacinho que eu tenho, ó. Vou fazer um baixíssimo, vou subir duas correntes e no mesmo lugar aqui vou fazer mais um ponto baixo. É isso que dá, ó, tá vendo? O formato de barquinha nele, ó. Porque a gente tá aumentando só um ladinho, ó. Né? Edilene, não vai ficar do mesmo tamanho, entendeu? Vai ficar um pouquinho menor, mas você pode fazer no fio 6, mas aí você também pode fazer no fio duplo, pra ficar mais ou menos a espessura do fio de malha, tá bom? Quem mais está falando aqui comigo? Gente, a mensagem de todo mundo tá aparecendo, tá? É que eu tô aqui intertida aqui, tô olhando vocês. Olhando vocês e fazendo aqui o nosso cachepô. Então, aqui é a última carreira, tá? De pontos baixos. Olha como ele é rapidinho de fazer. Não tem a preocupação de ficar contando ponto, nada disso, tá? Ó. Então, todo mundo que sabe fazer ponto baixo vai conseguir fazer aí o nosso cachepô, tá? Cachepô simples. Ó. Também, Sandra, dá para você colocar dentro da gaiolinha. Na verdade, Eunice, é a mesma contagem de pontos, tá? É a mesma contagem de pontos. Se você quiser aumentar os pontos, fazer maior dá. Para fazer amigurumi, gente, eu recomendo que vocês realmente façam com o
separador de pontos, porque senão vai ficar marcado o amigurumi, né? Onde começa e termina a carreira. E aqui já no fio de malha já não mostra tanto. Mas no amigurumi, como se faz aí em fio mais fino igual amigo, por exemplo, fica aparecendo as emendas. Então, eu recomendo fazer o amigurumi do jeito certinho com o separador de pontos, tá? Ó, então, tô terminando aqui já a terceira carreira. Né? Que a gente fez os dois pontinhos. Quantos compartilhamentos nós temos, gente? Dá pra alguém colocar aqui pra eu ver? Por favor, ó, venho aqui onde eu comecei a carreirinha, faço um pontinho baixíssimo. Tá vendo quando não aparece muito no fio de malha? E outra coisa, essa parte aqui vai ficar para trás, tá? Então, não dá para ver, tá? Ó, agora, gente, nós vamos fazer o seguinte, tá? Ó, aqui dentro do nosso espacinho, vamos lá de novo, ó. Vamos fazer um ponto baixíssimo, duas correntes, mais um baixo. É o mesmo começo, tá? Tem uma diferença nessa carreira aqui. Nós vamos fazer algumas diminuições, mas é só uma vez, tá? Gente, cadê o povo? Cadê o povo da live? Bora chamar, gente, pessoal? Ó, nós vamos fazer 5 pontos baixos. Depois do aumento, daquele primeiro aumento que nós fizemos. Ó, 2, 3... 4, 5. Depois desses 5 pontos, nós vamos fazer o seguinte, ó. Vamos fazer 9 diminuições, ó. Diminuições, como é que eu faço? Pego a primeira alcinha do próximo ponto, a segunda alcinha e puxo as duas juntas, ó. Então, aqui eu já fiz uma diminuição, venho no próximo, puxo a primeira alcinha, no outro, puxo tudo junto, segunda diminuição. Nós vamos fazer 9, tá? Ó, então, ó, terceira, puxo a primeira alcinha, a segunda alcinha, puxo junto e puxo junto. Então, a terceira diminuição. A quarta, só as duas primeiras alcinhas do ponto e faço um ponto baixo normal, ó. A quinta, a sexta, a sétima a oitava e a última, que é a nona. Agora, a gente vai seguir fazendo pontos baixos normais até o finalzinho da carreira, tá? Ó, fazendo aqui, terminando a carreira. Fio de malha cansa um pouquinho, né, gente? É pesado. Então, vocês, de vez em quando estiverem trabalhando com fio de malha, dá uma paradinha, uma alongadinha nos dedos, tá? Ó, o último.
e prendo aqui, ó, onde nós começamos na segunda correntinha, tá? Ó. Agora, o que que nós vamos fazer? Ó, nós vamos entrar aqui onde nós fizemos os dois primeiros pontinhos baixos. E vamos subir uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez pontos, correntinha. E aqui no mesmo lugar, nós vamos fazer um ponto baixíssimo, tá? Ó. Fica já a alcinha dele aqui pronta, quer dizer, quase pronta. E agora, nós vamos percorrer todo o caminho dos pontos baixos, somente com pontos baixíssimos, ó. Ao invés de fazer o ponto baixo, você vai fazer só o ponto baixíssimo, que é só puxar o ponto, ó. Você coloca a agulha, puxa a linha e já puxa direto, ó, sem fazer laçada. Tá? Em todos os espacinhos, ó. Puxa e já puxa direto, tá? Oi, Débora, tudo bem? Rosângela, amei, que bom! A Sônia Regina tá falando rapidinho de fazer, mas é mesmo. E com essa adaptação, gente, vocês não precisam aí ficar, né, naquele sofrimento de conta, conta, conta de ponto, que é, para quem não consegue fazer amigurumi, é chato, né? Você não, aí você não consegue fazer a peça. Então, eu fiz uma adaptação para vocês conseguirem fazer. Quem não sabe fazer amigurumi, fazer também o ninho, tá? Ó, só ponto baixíssimo. Até chegar lá na alcinha, tá? Quando chegar na alcinha, aí, a gente vai fazer pontinhos dentro da alcinha para fazer o acabamentinho bonitinho, tá? Quem é que eu tô falando comigo aqui? Silene, amei! Márcia Malheiros, desse jeito é bem mais fácil. Nilda Souza, boa tarde, adoro seus trabalhos. Obrigada, Nilda. Antônia, lindo, amei. Que bom, gente, que vocês gostaram da adaptação que eu fiz. Fora que dá para vocês usarem aí em bastante coisa, né? Para fazer bastante coisa. Ó. Só ponto baixíssimo. Opa, tá fugindo aqui do foco, esqueço. Ó, só ponto baixíssimo. Só ponto baixíssimo. Então, você que tem medo de fazer os aumentos e tem medo de fazer amigurumi, gente, esse aqui eu fiz pensando em vocês, tá? Ó, terminei aqui. E eu cheguei onde tá a minha alcinha, tá, ó? E daqui onde eu tô, já vou para dentro da alça, ó, e já começo a fazer aqui os pontos baixos que vão fazer o acabamento aqui, ó, da alcinha, tá, ó? Ó, tá bom? Então, aqui, ó, eu vou fazer 12 pontos altos dentro da nossa alça. Então, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12.
Então, aqui termina a nossa alça, ó. Tá? Aí, o que que eu vou fazer? Vou passar aqui por dentro dessa primeira laçadinha que tem, ó. Já nesse primeiro espacinho aqui. E vou fazer um ponto baixíssimo. Ó, passo já aqui por aqui. E faço um ponto baixíssimo e corto o nosso fio de malha. Deixo um pedaço grande para fazer um acabamentinho aqui que eu vou ensinar vocês, ó. Ó. A gente segura aqui, ó, a nossa alcinha. E o fio que a gente cortou, ó, vai ficar desse jeito aqui, bem durinho, ó, porque nós vamos pegar, ó, ficou igualzinho, gente, ó, tá? Ó. Vamos pegar aqui o fio que eu deixei e vamos fazer o seguinte, ó, junta as duas bandas da alcinha assim e passa, ó, uma em cima da outra, ó, uma carreirinha em cima da outra. Para fazer esse nozinho, ó. Esse tipo de nozinho. Aí, aqui atrás, eu vou... Ó, meu fio tá aqui, certo? Eu vou pegar minha agulha, ó. Vou passar aqui por dentro de todas essas laçadas que nós demos. E vou puxar o nosso fio. Ele vai sair aqui, ó. Aí, o que que eu faço pra gente terminar aqui o nosso trabalho? Corto um pedacinho e venho aqui com a tesoura e abro o fiozinho de malha. Ó, dá pra abrir até com a mão mesmo, só tomar cuidado pra não rasgar, tá? Oi, Dirce, um beijo! Aline Mozinho, tudo bem? Ó, corto aqui bem, né? Certinho, bonitinho, e dou um nozinho, ó. Dou um nó, mais um nó, e já posso cortar aqui o nosso fiozinho de malha. O fio de dentro, gente, a gente faz a mesma coisa, tá? Ó. Se vocês quiserem passar alguma carreira, né? Por alguma carreira, deixa eu mostrar para vocês aqui onde ele fica, ó. Ou vocês fazem, colocam ele por dentro dos fios, eu vou fazer o seguinte ao contrário, ó. Vou pegar ele aqui, vou puxar ele para trás, né? Aqui, ó, para baixo. Ó, aqui tá o direito do nosso trabalho. E o nosso fio de malha tá aqui, ó. Eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz, só que primeiro eu vou passar aqui por dentro de dois pontinhos, ó. Pra dar uma escondidinha nele e ele não desmanchar, porque nós começamos com o anel mágico. Vou cortar. Vou abrir. Ó. Vou abrir e vou dar um nozinho também, bem dado o nó, gente, com força, tá? Ó. E aqui você pode cortar também. Vai ficar escondidinho embaixo do ponto e não vai dar pra ver. Então, tá aqui, gente, ó, nosso cachepô fácil, em formato de ninho, ó, mais um, eu já tenho uns três, né, que eu fui fazendo o teste de como, ó, fica parecendo um sapatinho, né, ó, ó. Então, aqui já dá pra colocar na entrada da casa com, ó. Tá? Olha aí que legal.
E é fácil, gente, fácil, rápido. Só para quem não tem costume a mexer com fio de malha, né? Fica mais, acho que fica duro, né, de você fazer. Mas ó, é esse detalhe dos dois pontinhos que vai dar o formato do ninho e também a gente fazer as 9 diminuições aqui na frente, tá bom? Ah, eu usei, Aline, a agulha número 7, tá? Ó, deixa eu ver se foca aqui, ó, número 7. Essa agulhinha é tão velha, gente, tão velhinha. Ó, tá? Então é isso, gente, ó, vamos para a pergunta secreta? Quantos compartilhamentos nós tivemos, gente? Deixa eu limpar aqui. Não sei o que as meninas vão mandar, né? Não sei o que as meninas vão mandar para vocês. São 3 produtos, tá? Vai direto para casa de vocês aí. Então aproveitem. Quem participou nos últimos 2 meses, né? Tem que dar espaço para as outras amiguinhas aí participarem, tá? Vamos lá? Eu vou fazer a pergunta secreta, tá? É referente à aula. Eu estou logada como Supremo Fios, então quem já sabe, né? Já sabe que vai. É esse celular aqui que vale, tá, gente? Não é o de vocês, não. É o que aparece abaixo do meu valendo. Então, eu vou escrever valendo aqui. E vou fazer a pergunta, tá? Ó. Prestem atenção, é aqui neste celular abaixo do meu valendo, tá? Então vamos lá. Gente, eu utilizei, né? Não façam, não respondam antes da hora, porque senão vocês vão ser silenciadas e não conseguem depois brincar, tá? Eu usei o fio de malha, né? E usei agulha número 7 de plástico, usei tesourinha, né? Eu gostaria de saber qual é o nome da cor do fio de malha que nós usamos hoje. Ó, o meu valendo aqui. Qual o nome da cor que nós usamos? Qual o nome da cor, gente? O nome da cor eu falei no comecinho. Edna Taquerama. Caramelo, tá? Ó, vamos lá, ó. No comecinho da aula eu falei que o fio que a gente ia usar era um fio caramelo. Ó, o meu valendo tá aqui. Ticiane 1 quilo, Kainara 7, Ticiane 6, Marise 554, Ticiane 12, Kainara 1, Edna Taquerama, caramelo. Então, Edna, você vai ganhar o kit de hoje. Entre em contato com as meninas, tá? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, tá? Da aula de hoje. Fiz pensando em vocês, mais uma vez, em quem não, ainda tem dificuldade para trabalhar com amigurumi, tá? E eu realmente fiz com muito amor, como eu sempre faço aí em todas as nossas aulas. Essa aula estará disponível no canal da Supremo e também no meu canal do YouTube, gente. Então é youtube.com/SupremoFiosOficial. E o meu, já estamos chegando em quase 170 mil inscritos, graças a Deus, é youtube.com/crochêcomkeila. E não esqueçam de ir lá no Insta da Supremo, @SupremoFiosOficial também. Se inscrevam, né? Sigam a Supremo, porque lá tem coisas bem legais. As meninas estão caprichando bastante, as meninas da Supremo aí estão de parabéns, né? Porque estão colocando muita coisa legal, conteúdo bom, conteúdo que faz a diferença e também conteúdo que diverte a gente, principalmente na sexta-feira, né? E também todas as quintas nós temos a aula da professora Ivonete, né? Então, quinta-feira, 3 horas, nós estaremos lá prestigiando a outra professora da Supremo, né? O time tá crescendo, então bora lá prestigiar a aula da professora Ivonete também. Gente, um beijo, meninas. Até segunda-feira que vem. Apreciem a sua semana, né?
com moderação ainda, porque ainda não acabou a pandemia, né, gente? A gente tá aí nesse negócio ainda. Então, vamos seguir aí todos os nossos protocolos né, pra gente poder sair direitinho, fazer quem precisar, né, sair. E vamos tomar a segunda dose da vacina, quem ainda não tomou. Quem ainda não tomou a primeira, tome a primeira e tome a segunda e tome muito cuidado, né? Então, boa semana para vocês. Supremo, muito obrigada por mais uma tarde. Muito obrigada a vocês, meninas, por mais uma tarde com vocês. E fiquem com Deus, tá? Até segunda. Tchau, gente!